Ford Ka por 39.900. Novidade na Lockvel seminovos. Ford Ka vermelho 2017 por 39.900. Você não encontra carro abaixo de 40 mil sem detalhe dessa forma. Esse é exclusivo. Olha esse carro. Esse é na cor vermelha, parte interna impecável, bancos originais. Vamos ver a parte interna. Parte interna com aspecto novo, dá gosto de entrar num carro desse. Som de fábrica com Bluetooth e tudo que tem direito, né? Vidro elétrico. O carro está com 77 mil km rodado.